GG. A Tiago, era que eu estou em cima para não levar tiros, tu não percebes aquilo para a palha. Olha, mete uma trapa aí no chão. Eu não tenho nada. Não. Para get. Oh caralho. Esta merda de correr automaticamente de vez em quando fode-me. E de vez em quando cai das merdas porque esta merda tem que correr automático. Estamos a disparar. De onde, colega? E olha aqui a cena do palha. Aprende como se faz uma trapa, Tiago. Eu não vejo. Ah, estão ali os colegas. Ui, acertou, Oh, Giba! palha! Olha, acertou não! Ui, puta! Ninguém tem um launchpad ou essa merda? Eu tenho. Mas não vou mal Tá, mexer. tá no muso agora, Tiago. Olha o Zingin feito. É boss, é boss. Não tem skin, ó palha, tu consegues matar. Não Não tem vamos skin, não rushar consegue ainda. matar. Mas tá, eu estava a ver tiros de algum lado. Tá ali o Pilas, palha. Não tinha ganda? Pô, como é que isto está tão pequeno e só falta um logo? Puto. Nós dois, um gajo que está ali naquela base. Um que está ali em baixo da base, outros dois que estão a construir para lá. É boss, é Pronto, ali boss, já estão isso, caralho. 5, ali já estão Não. 5. 6, 7. Pô, 7, 7, 7, 7. Pronto, São boss já esses está tudo, já está dois. tudo. E 5. aqueles gajos que estão ali naquela base, estão todos lá. Queres rushar? Não, não rush, não rush, não rush. Vocês conseguem, cara. Olha, o problema de vocês vai ser depois. A ir construir. Vai, a ver Vais lá se querendo, alguém te palha. mica essa merda e. E cai também. Não, eu estou na parte de dentro. Eu estou aqui entre os dois e recebo na mesma coisa. O que é, Diogo? Ai! Que sorte, ó colega! Quase Olha, mexeu-se a última da hora. o verdadeiro problema vai ser depois vocês ir para o circo, caralho. Como é que vocês vão? Lá Lá para temos baixo. launchpad. Temos longe os profissionais. Olha lá se vocês fodem o troço de madeira. É, mas vamos ter Cabe-se mesmo o os dois launchpad para pilares. toda a gente. Olha, quatro gajos, caralho. Aquele Dois Globe para dois. Master matou três. O Globe Master matou três, estás a Quem dá brincar? rush? É melhor Oh, não. não, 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 peraí, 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 peraí. Vocês conseguem essa merda, olha aí. Não tem ninguém na supply drop, parecia. Tinha um Vocês é que gajo lá sabem o que é embaixo. para fazer. Diogo, o que é que fazemos? Oh, não façam nada, não façam nada, olha lá, aguentem, aguentem. Já vamos ter de ir para dentro da saída. Espera, Tenha calma. espera, os gajos também estão a esperar. Estamos saltando. Opalha, onde é que ele foi? Oh caralho. Calma, ele só está a dar a volta, Tiago. Está a fazer reconhecimento do mapa. Oh, eles estão-nos a dar rush, eles estão-nos a dar rush. Eles estão aqui, Vai, ajuda, ajuda. vai, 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 vai com ele, vai com ele. Olha aí, dá-lhe, Tiago, cá de cima, dispara, dispara normal, dispara com uma arma normal. Foda-se, Oh, palha, para que é que foste lá para baixo, ó colega? Oh, caralho, Porque eu tinha oh, de. foda-se, sai, anda pelo. Sai daí, puto! Calma. Eu Calma aí, sei, ó Tiago, calma, colega. Tiago. Ai Jesus, isto vai ser muito fodido. Agora. Esconde, Tiago, esconde, esconde, esconde. Meu colega vai ter que rushar. Olha, o palha já está fodido. Tô nada, eu tô a descer. Para que é que estás aí por aí? Esconde-te atrás da árvore, Zé. Eu tenho aí ground. Vem cá. Oh man, isto E tu irrita-me estás tanto, fora ainda por cima. eu não me poder levantar enquanto estou a construir. Anda cá, Zé. Cura-me aqui. Tiago, cuidado, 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 calma. Tiago, tens gajo Diz. atrás, não te Tiago, esqueças. olha a palha, Cura-me estão-te aqui, a cura-me construir. aqui, cura-me aqui. Tenta Estão-te a curar. construir um forte à volta de palha. Palha, se parasses de ir para a beira da zona também dava jeito. Estou a ir para aqui que é para os gajos cagarem. Não, não construas, isto está chamando muita atenção. Não interessa, anda lá, vocês conseguem, anda, Tiago. Não desistas. Eu não tenho nada para decorar, palha. Deixa estar, deixa estar. Tenho 6 minis. Anda Não embora, tens anda embora, zumbis? vocês conseguem, anda, anda. Tu não tens zumbis? Aí, tia. Tenho. Então dá-me. Temos um gajo por cima de nós, atenção. Eu não sei.
Constrói para cima, constrói para cima, atenção, mete teto, Acertei no man, acertei no man. ai Jesus, isto vai ser muito fodido. Será que os Ele dois não. estão em equipa ou estão separados? Acho que estão separados, que eu ouvi aos tiros. Ui, matei, matei-o! Que puta Boa, de tiro! boa, boa, caralho, Agora o gajo está lá em falta cima, o um. gajo sabe jogar bem, portanto. Tu viste aquele Não, tirado, só é o colega. Globemaster, é o Globemaster, é aquele que matou os Está ali, três, está ali o em que é cima, que está lá em matou? cima, está lá em cima, Está está em lá em cima, cima. está em cima, constrói, mete um teto, mete um teto, mete um teto. O círculo vai andar também. Isso, não deixa, ele vai se foder, anda. Vai que palha, Tiago. Olha, aí dos dois por sítios diferentes, o palha está construindo mais pelo mesmo sítio, não mais pelo mesmo sítio, vai, constrói outro sítio. Constrói Foda-se, outras mano, fiquei casas. preso por baixo das merdas de palha. Oh, GG. Olha o que é que o gajo já construiu, Zé. Ah, não, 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 não. Onde é que ele está, caralho? Está aqui. Espera, espera. Em cima, em cima, em cima. Vai destruindo, Tiago. Tens quantas balas? Tenho balas suficientes para saber as merdas dele. Está a O descer, palha para. está. Palha, palha, atrás de ti. Calma, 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 calma. Caralho. Foda-se, não consegui construir. Está contigo, ele está atrás dessa parede, cuidado. Vai, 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 Tiago! Caralho! Pump Master! Prazão, caralho! Victory Royale! Tens 5 pessoas Descobri! abertas, é. Este Tiagão, Tiago, puto! o puto do jogo que mais detesta é o que ele sabe jogar melhor! Vambora, caralho!